Bem, gente, é o Thiago da V-Center. Postei um vídeo aí. Essa aqui é a caixa LHT 100 TW, tá? Aqui a parte da frente é retangular. Ela é uma caixa 3 vias, tá vendo? De 100 watts RMS. A gente tá aqui na Vila Maria, aqui no centro de São Paulo. Teto de gesso. E a gente vai ligar essas duas LHT nesse lindo receiver retrô da Technics, um amplificador estéreo. E esse é o primeiro vídeo, só pra vocês verem como vai ficar. Vou começar agora. Tape deck, um amplificador Technics embutida com duas caixas de teto da Load Audio. Esse é o primeiro vídeo, depois vocês vão ver como vai ficar instalado.